Você sabia que o quadro Nascimento de Vênus de Botticelli quase foi destruído? Em 1494, Florença foi invadida pelo rei da França, Carlos VIII, mas era governada de fato pelo frei dominicano Jerônimo Savonarola, um fanático moralista. O pintor Botticelli era seguidor do frade. Savonarola realizou a queima de tudo que considerava imoral numa fogueira, a fogueira das vaidades. Livros, espelhos, pinturas. Botticelli lançou na fogueira muitos de seus quadros. O Nascimento de Vênus escapou porque estava na propriedade dos Médici, longe da cidade de Florença.